com você. Hoje você vai aprender a trabalhar os fundamentos dos esportes coletivos de uma forma diferente, através de estações, um circuito de estações. Uma dica bacana para você usar nas suas aulas de educação física. Confira aí no vídeo. Bom, eu fiz um esquema aqui então da quadra para mostrar para vocês como que a gente pode, então, variar a forma de trabalhar os fundamentos, né, dos esportes coletivos e até mesmo as habilidades manipulativas, né, com as crianças, usando placas, tá, indicativas. Uma placa colada, né, ou no alambrado, ou na tela, né, da quadra, ou até mesmo na parede. Né? Às vezes você tem uma escola aí que ela tem aqui um muro em volta da quadra ou uma parede onde você possa estar colocando, né, essas plaquinhas já desenhadas na parede, tá certo? A ideia é dividir as crianças em grupos, né, e eles vão rodar em volta das estações, certo? Seguindo as placas, tá? A minha sugestão aqui para vocês hoje, na placa número 1, tá certo? Ela indica que a criança deve quicar a bola no chão cada hora usando uma mão. Na placa número 2, ela indica que a criança deve lançar a bola para o alto e pegar. A placa número 3 indica que a criança deve jogar a bola na parede e pegar. E a placa número 4 indica que a criança deve quicar a bola no chão alternadamente, uma hora com a direita, uma hora com a esquerda, tá? A ideia das placas seria como um sinal para a criança que tem, às vezes, uma dificuldade em compreender e guardar, né, em memorizar o que ela deve fazer em cada estação, né? Nós temos também crianças, às vezes, autistas nas nossas turmas, que dependendo do grau, quando a gente tem uma informação para eles em formato de placa, assim, visível, assim a gente consegue trabalhar melhor com essas crianças, tá certo? Nós podemos utilizar, então, essa dinâmica também, né, fazendo exercícios com os pés, né, com as habilidades, né, dos pés. Nós podemos também colocar um ajudante segurando essa placa, no caso, se a gente não tiver a parede aqui em volta, tá certo? E depois a gente vai trocando esses ajudantes, né? Essa pequena mudança no deslocamento do aluno pela quadra, né, em formato assim de sessões, né, nesse circuito, vai também reforçar, né, a linha lateral e a linha de fundo da quadra, né? O aluno vai se orientar no espaço já pré-determinado de acordo com a placa e altera o seu movimento no momento certo, né? E todos vão alterar aqui o movimento em harmonia, né? Porque às vezes a gente trabalha o fundamento do futebol, por exemplo, do voleibol, sempre num sentido, né, da quadra. A ideia do aula criativa é fazer com que você trabalhe sim, mas em formato assim de circuito, em formato de estações, né? Só que aí a gente consegue reformar, não, agora vocês vão para a estação número 4, que fica na linha lateral da quadra. Ó, do 4 vai para o 1, que é na linha de fundo da quadra, né? Podemos usar também o gol aqui, né? Se a gente tiver o gol aqui na posição 1 e na posição 3, alguns exercícios também utilizando o gol, ou a cesta de basquete também, que é muito importante, tá certo? E aí, assim a gente consegue variar o nosso trabalho dentro, né, dessa aprendizagem dos fundamentos nos jogos coletivos. Espero que vocês tenham gostado da dica de hoje, né, para trabalhar aí com as crianças da melhor forma possível. Esse é o nosso intuito,
do projeto Aula Criativa, do nosso canal do YouTube. Um abraço para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!